Então, virei o foco da câmera e o meu trabalhinho pronto é só uma amostra, né? Tá aqui. Vou botar ele bem pertinho para vocês verem como é que tá. São quadradinhos, né? Bem bonitinho. E eu, como eu falei, eu ia dar uma dica de gráfico, né? Aqui no gráfico, eu peguei na internet e não vi a autoria, tá? Então, não tem como eu dizer para vocês de quem é esse gráfico, porque eu não vi quem é o autor, tá? Aqui, vocês podem ver alguns desenhos de pontos diferentes. Meu gato tá derrubando coisa aqui na mesa, tá, gente? Então, não se espantem se vocês ouvirem mais algum barulho. Não sei nem o que foi que ele derrubou. Bom, depois eu vejo. Então, aqui vocês podem ver que essa cruzinha aqui é um ponto baixo, né? Quando a gente tem esse esticado igual um T, é um meio ponto alto. Aí, daí, a gente tem um ponto alto que é o T cortado. Aí a gente começa a ter os cortes para aumentar o ponto alto. Daqui é ponto alto, aqui é ponto alto duplo e aqui é ponto alto triplo. Então eu costumo ver assim, quantos cortezinhos que tem, a quantidade de laçadas que eu tenho que dar. Aqui um ponto alto eu tenho que dar uma laçada, né? Aí o ponto alto duplo tem dois tracinhos, eu dou duas laçadas. E o ponto alto triplo tem três tracinhos, eu vou dar três laçadas antes de começar o ponto. Então, essa é a dica, né? Porque às vezes tem cinco. Aí você vai ficar contando ponto alto duplo, triplo. Não, não. Conta os tracinhos, que é a quantidade de laçadas que você tem que dar na agulha antes de começar, antes de inserir a agulha onde você quer, tá bom? Então, essa é a dica do gráfico que eu queria dar para as meninas iniciantes, né? Então nós vamos começar a nossa amostra com as correntinhas. Nós vamos começar a amostra com 20 correntinhas, tá? Esse padrão desse ponto fantasia, ele é múltiplo de 6, tá? Então, se você quiser aumentar na largura, você tem que aumentar em múltiplos de 6. E na última, e quando você for terminar para subir a outra carreira, você faz mais duas correntinhas. Então, sempre vai ser múltiplo de 6. Eu vou fazer três motivos. Então, 3 vezes 6, 18, mais duas correntinhas para virar o trabalho. 20. Então eu inicio com 20 correntinhas porque eu vou fazer três repetições do motivo, tá? Então vamos lá. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Já terminaria as 18 correntinhas para os três motivos. E aí, para virar, eu faço mais duas, 20, tá? Agora eu vou fazer um ponto baixo nessa segunda correntinha aqui da agulha. Então, aqui é a primeira. Então, aqui na segunda, eu vou fazer um ponto baixo. Fiz o ponto baixo. Aí, agora nós vamos subir seis correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, 6. Na segunda correntinha aqui, eu vou fazer um ponto baixo também. Um ponto baixo.
Aí eu vou começar a subir como se fosse um triângulo, para fazer a metade do quadrado, né? Então, eu comecei com um ponto baixo. Então, um ponto maior que o ponto baixo é o meio ponto alto. Eu dou uma laçada, insiro a agulha na próxima correntinha, puxo, como se eu fosse fazer um ponto alto, só que eu não vou fazer ponto alto, eu vou fazer o meio. Eu puxo direto. Esse é o meio ponto alto. Aí agora, um mais alto é o ponto alto propriamente dito, né? Então, eu vou na próxima correntinha e aí faço um ponto alto. Puxa dois e puxa dois. Após o ponto alto, eu tenho um ponto alto duplo. Então, duas laçadas, porque ele tem dois cortezinhos, né? Aí venho na próxima correntinha e faço um ponto alto duplo. Puxa dois e puxa dois. Um acima é o ponto alto triplo. Então, três laçadas. Três laçadas na agulha, é na última correntinha aqui. Eu subo, aí vou de dois em dois também. Vai puxando dois até acabar. Então, já fiz um triângulo aqui, a metade do quadrado. Aí eu vou contar, a partir daquele ponto baixo aqui, seis correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Aqui na sexta correntinha, eu vou prender esse triângulo com um ponto baixo. Aí eu já fiz aqui um triângulo que é a metade do meu quadrado, né? Vamos repetir o motivo. Por isso que eu falei que são seis correntinhas, né? É múltiplo de seis. Então, agora eu já vou começar o segundo. Sobe seis correntinhas. Quatro, cinco, seis. Aí, aqui na segunda correntinha, eu faço um ponto baixo. Aí eu vou fazer o meio ponto alto de novo. Meio ponto alto, eu vou repetir devagarzinho. Eu dou uma laçada, venho aqui na próxima correntinha e puxo como se eu fosse fazer um ponto alto. Só que em vez de puxar dois, eu vou direto puxando os três. Então, esse é o meio ponto alto. Agora sim, ó, o ponto alto na correntinha seguinte. Puxo ponto alto e aí o ponto alto duplo com duas laçadas na próxima correntinha e vai puxando dois, puxa dois, puxa dois e por último ponto alto triplo. Aí você vem aqui na primeira correntinha e vai puxando dois também, né? Puxa dois, puxa dois, puxa dois para acabar. Fiz mais um triângulo. Aí agora você vai prender o triângulo na sexta correntinha aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. E aí, vem com o ponto baixo. Então, eu fechei aqui já dois triângulos, tá bom? Então, eu vou fazer o seguinte: eu vou fazer o meu último, e aí mostro como subir a segunda corrente, ok?